Future Plans. Individuals joined by illusion, courage, old past steps, ancient memories, fear. Present looking at the wind beating the leaves. Deep. And the cup of coffee upside down to be the sludge in the air. Spaces. Everything is left on one side of the arm. Dust, cloud, mist, hug. To be the sludge in the air. Space. Futuros planos, indivíduos unidos pela ilusão, coragem, velhos passados passos, antigas memórias, medo, o presente olhando pela janela, com as folhas batendo. O presente olhando, as folhas batendo na janela. Espaços. Poeira, nuvem. Abraço. Ancient memories. Memórias ancestrais. Velhos passados passos. Ilusão. Ilusão, Maya.